Vamos lá, e aí, vamos pessoal? Lá. Fala aí. Tô pronta. Aqui se meu entra. Sol, você é menina. No meu time você não entra. É, nem no meu. Eu garanto que você não sabe nem jogar. Quê? Como assim? Que coisa mais careta. Eu sei jogar sim, tá? Lá na minha escola, todas as meninas jogam. Ô, galerinha, vamos deixar Sol brincar também, ué. Você pode jogar, Sol. Ah, eu? No time do Pipa, Bento, você tá brincando, né? Meu time já tá completo, Sol. No meu time, não. Seus machistas! Eu detesto vocês! É.